Olá, sou Gustavo Fernando, crítico de cinema, e o filme de hoje é a Aliança do Crime. 7, 2, 1, 2, 3, a Aliança do Crime. Finalmente estreia um dos mais aguardados filmes do ano. Principalmente que a Aliança do Crime está sendo cotado para, para a temporada de premiações e também pela atuação de Johnny Depp. Que está sendo muito elogiado nos festivais de cinema que o filme passou e também pela crítica americana. O filme, que é baseado em um caso real, fala de um dos maiores criminosos da história de Boston, Jimmy Buger, protagonizado por Depp, que se alia ao FBI na verdade, a é um agente do FBI, que é protagonizado por Edston para derrubar a mafia italiana. Bem, acabei de ver a aliança do crime e posso adiantar que é um filmaço. Sem dúvida alguma, um dos melhores filmes do ano. Dirigido por Scott Cooper, que anteriormente já havia feito Coração Louco, que foi o primeiro filme dele, que foi protagonizado por Jeff Bridges, que rendeu um Oscar de melhor atuação por Jeff Bridges, e também o Irregular Tudo Pela Justiça, que é protagonizado por Christian Bale. Esse é sem dúvida alguma o melhor trabalho de Cooper em todos os sentidos. Tanto na sua parte técnica, quanto no filme como um todo. É na verdade eu gosto muito das, das tomadas de câmera das opções que devem ter sido realizadas entre né, o diretor Scottyube e o diretor é, de fotografia que é um japonês que são maravilhosas assim o filme ele vai ele vai alternando câmeras lentas e zoom out e zoom in então essas alternâncias fazem com que o espectador se sinta na cena e consigo entender de fora qual é a visão de fora do que está acontecendo naquele momento Uma, algo que começou a me incomodar muito no filme, mas depois melhorou foi a semelhança de Aliança do Crime com dois clássicos do, do gênero de gangsters filme de máfia primeiro, o espetacular, Os Bons Companheiros e o outro, Os Infiltrados 2006, ambos dirigidos pelo grande Martin Scorsese bem Primeira semelhança que eu vi foi logo na terceira cena do filme, onde tem uma cena que estão todos na mesa e nessa cena serve na verdade para apresentar os personagens, principalmente para pavio o culto do Jimmy. Cena muito semelhante uma cena clássica dos Bons Companheiros que utilizaram para apresentar o personagem de Joe patch que na verdade também rendeu o Oscar de ator coadjuvante para Joe Pet. Então, a princípio eu comecei a me incomodar. Me incomoda também a semelhança do personagem de Joe Edgerton com Matt Damon em Os Infiltrados tanto no tom do personagem quanto no desenvolvimento dos mesmos isso me incomodou só que depois eu vi que ele retirou desses filmes o melhor que tinha entendeu são filmes que no olhar da linguagem cinematográfica pode até se parecer é, no andamento no ritmo só que são filmes diferentes claro e igualmente filmes de qualidade sem dúvida alguma, a Aliança do Crime é o melhor trabalho da carreira do Scott Cooper. Não tenho dúvida alguma em relação a isso, tanto tecnicamente quanto no conteúdo. O filme possui um trio de protagonistas que a princípio é ligado pelo sangue. Temos Jimmy Buger, protagonizado por Depp, o criminoso mais perigoso de Boston, seu irmão, simplesmente o senador que é interpretado por Benedito Cumberbatch e o Edgerton, que é um agente do FBI. Qual a ligação? De sangue, porque ambos são irlandeses, cresceram juntos. Então, o Edgerton ele tem uma ligação com o Jimmy, também afetiva, porque Jimmy é, cuidava dele quando criança. Então, isso daí se permeia. Mas, durante o filme, essas relações vão mudando. A relação que é de sangue se desassocia e a relação que não é de sangue. Passa a ser. E é muito engraçado a forma que o filme é desenvolvido que chega um momento que você não sabe quem depende de quem. Se é o criminoso que está na mão do agente do FBI, ou é o agente do FBI que está nas mãos do criminoso. O, o elenco é muito bom. É assim, temos vários atores com participações pequenas, mas participações marcantes. É, o que me impressionou foi que com o Bebete, o um papel dele um papel bem raso, sem brilho. E... Eu acho que o grande, o grande o mais marcante do filme é, sem sombra de dúvida, o personagem, claro, de Johnny Depp, que é o protagonista principal do filme, mas eu não colocaria Johnny Depp como um favorito aí às premiações. Eu acho que apesar dele ter uma atuação contida, bem diferente dos exageros aí que a gente... Característicos, talvez, das interpretações de Johnny Depp, principalmente aliadas aos filmes de Tim Burton, eu acho que é um personagem que não tem assim o potencial para arrebentar aí na, época, na temporada de premiações e conseguir os principais prêmios do ano. Eu diria até que é arriscado afirmar hoje que Johnny Depp é, já está finalista é, da, em, da categoria do Oscar, por exemplo, Globo de Ouro. Tá, já estaria entre os indicados a melhor ator Eu preciso ver as outras atuações Mas assim Eu gostei da atuação de Depp Ponto Mas não é uma atuação que salta os olhos E é maravilhosa não Se você vai esperando isso Eu acredito que tua opinião vai bater um pouco com a minha é, Além disso O filme ele consegue Fazer com que os seus personagens vão crescendo ao longo deles O desenvolvimento dos personagens é muito bom Mérito do roteiro um ótimo roteiro que conduz aí com qualidade a aliança do crime. Para resumir, eu adianto que eu gostei demais de Aliança do Crime, fazia muito tempo que eu não vi um filme de gangue ser é tão bom e eu recomendo que você vá aos cinemas, assim como eu fui para assistir Aliança do Crime. Você não vai se arrepender, principalmente os fãs do gênero. Minha cotação para Aliança do Crime, quatro estrelinhas. Espero que gostem. Até a próxima e bons filmes.